And the faces fill the places I can't reach. You know that I can use somebody. You know that I can use somebody. Someone like you and all you know and how you speak. Countless lovers under cover of the street. You know that I can use somebody. You know that I can use somebody. São tão ridículos. É que isto nunca acontecia connosco. Não. Ah, alguma vez um Tuga passava por isso? Quer dizer, os gajos queixam-se que é terrorismo, que eles mandam bombas e depois escondem-se. Está tudo indicado. Pai, é tão fácil, meu. É tão fácil. É viras na rotunda, primeiro à direita. Primeiro à direita. É que não tem nada que enganar. A malta parece que anda a dormir. Não sei qual é a dúvida. Olha, espanhóis. Olha. Meu senhor, é aqui à direita, se não se importa. Exatamente. Estupidez. Descobrimos a pólvora. Malta, não me deixe aqui sozinho, pá! É? Malta, vou passar para agora para uma garrafeira, pá! E tudo mal feito! Olha aí, malta, que ainda faz dar uma cena, malta!